Bora, Jack! Bora, Jack! Ele sabe! Ele sabe! Já vai puxar! Aí! Maldade, maldade! Aí! Jack, maldade! Ele sentiu já, desse jeito! Maldade! Aí, aqui não é corner shop não! Ele tá achando o quê? Isso! Aí, maldade, Jack! Maldade! Isso! Abraça a cabeça, não falei? No campeonato da esquina fica puxando, ele fica em cima, hoje puxou a guarda. Ah, quero ver. Arranca a cabeça. Vamos levar pra casa. Jack. Aí, vamos botar maldade nisso aí. Tô cheio de ódio aqui, vamos. Ana Beatriz Gomez Fernandez, that our team association, please come to the check-in. Amassa. I don't know, Brown, ele foi daqueles que falou, ele falou. Amassa ele. Amassa ele. Amassa o pão. Aí. Israel Obushi, please come to the check-in. Guilherme Pardo, please come check-in. Tá fugindo, Gigi, é punição. Eu já não quero mais. Ele tá fugindo, não quer mais. Aí, Jack, a pressão entrou. É muita. Puxou a guarda, o cara que era porra. Mescla. Leo Sagello, Competition Team Creosote. Sebastian Henry Sotan, from Sigma Jiu-Jitsu. Rafael R.K. Palexore, from Tecma. Arjet Tasef, Mauricio Gomez Legacy. Please report yourself immediately. Immediately. 8 minutes, Jack. Está com uma vantagem. A cabeça dele lá. Eu já não quero estar aí. Ele tá com medo de acelerar, ele sabe, se acelerar o bicho vai pegar. Ele vai ficar no sapatinho. Aí, tá. Se levantar lá, vai cair igual pedra. Pode é. Aí, essa mesmo. Aí, mata o quadril. Mata o quadril, vamos no quadril. Quadrilzão, aí. Vinicius Coutinho, please come check in. Aí, Vinicius Coutinho, please come check in. Aí, o pescoço mesmo, aí tá bom. Aí, homoplata, homoplata. Homoplata, homoplata, aí. Não tem, não vai bater não. Aí, usa pé. Meu pé, aí, vai lá. Aí, vai lá. Vamos passar para marcar os pontos. Agora 6 minutos. Vamos marcar aqueles pontos só para ter certeza da vitória. E depois já sabe, ele tá querendo ganhar. Sebastian Henrique, you are disqualified. Falta 6 minutos e 17. 6 minutos, Jack. Vai. Usman Ali Avas, you are disqualified. Brian Martinez, you are disqualified. Aí, Jack. Aí. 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 Vai embocar, não deixa nem oportunidade, nem o vírgula. Não dá nem ponto. As costas, Jack. A gente só para nas costas. Não tem side control, não existe essa não. Side control no gi não existe. É só as costas. Mas vamos dar chance para os caras repor a guarda. Isso é por isso que eles só ficam no sem kimono.
Aí, essa perna aí tá boa na mão dele. Se ele conseguir afundar essa mão aí um pouquinho, vai gastar o pulso dele. Aí, descola. Cabeça baixa, Jack. Cabeça baixa, Jack. Boa. Aí. Aí, mantém, mantém. Sem afobação, sem afobação. Calma, respira. 5 minutos, 4 minutos e 50. Aí. Vai aí, Jack. Pode usar duas pegadas numa mão, joga no meio das pernas dele e vamos embocar ele. Ó, vamos embocar ele. Aê. Se conseguir embocar ele, ó. Se ele levantar assim, botar o gogó. Ó, o gogó, a cabeça tá vindo. Ele tá dando a cabeça. Boa. Aí, tá. Boa. Aí. Cabeça baixa, Jack. Cabeça na cara dele. Aí, aí. Essa cabeça que tá baixa. Adult male, blue, feather, Yuan, Hsiang Li, Mohamed, Abid Rashid, Mohamed, and Alberto Ostoli, please come to the podium. Ele tá com uma vantagem. Vamos pelo menos marcar uma vantagem e tentar a finalização aí. Tá 3 minutos e 50, não preocupa com o tempo que eu vou te falando aqui. Push, pull, push, pull. Jack, prepara pra quebrar o quadril, não deixa ele se gancho não, quebra o quadril. Prepara pra quebrar o quadril. Cabeça baixa. A cabeça, posicionamento da cabeça. Aí. Aí. Vamos passar, knee slide. Knee slide. Terra, vamos enterrar o bicho. Ó, o cotovelo, cotovelo. Vinicius Lamas Coutinho, for what a Gracie Academy. Please, report yourself to the training area. Taylor John Washington. And Henri Sameda, report yourself to the training area. Falta 3 minutos de luta. Castro. 3 minutes, Max. Castro de la Hota. For Allianz, please report yourself immediately to the checking area. Robin Lucas, Roger Gracie Academy, report yourself to the checking area. Lucia Macero, please report yourself to the checking area. Jack, falta 2 minutos e meio. Aí. Vai lá, Jack. Aí. Boa. Ele sentiu a cabeçada. Vai falar vai. Que ele é besta. Não. Nicolás Francesco, for Brotherhood. Vai. International, report yourself immediately to the checking area. Alex Sujit from Roger Gracie Academy, report yourself to the teams. Ian Gaskin, Gracie Bauer, please come to the checking area. And Konstantin Lifarev from Ring BJJ, report yourself to the checking area. Boa, Jack. Sangue no olho, cara. Aí, falta 2 minutos, administração. Quando tiver faltando. 40, aí. Tyler John Washington, report to the check-in area. Tyler John Washington, report to the check-in area. Omri Zavida, Niall Sawah, Niall Sawah, Michael Robert Taylor, Michael Robert Taylor, Pina Aronoff, Lina Grosset, Niall Sawah, Michael Robert Taylor, report to the check-in area. 1 minuto e meio. Tá igual, vantagem tá igual. Tem que marcar a primeira vantagem. Aí, ele tá sentindo. Vamos botar a pressão. Quando tiver faltando menos de 1 minuto. Pegar pra finalizar. Vai ter que finalizar esse cara. Aí, tá faltando 1 minuto e 10. Até a respiração. 1 minuto, Jack. Let's go, Jackson. Let's go, Max. You wanted that? You wanted that? 50 segundos, Jack. Faltando 50 segundos, tá tudo igual. Não deixa na mão do juiz, porque esses caras falam. Eles vão falar que empatou. Aí, afasta. Ganha as grimas, afasta um pouquinho. Aí, vai. Vamos botar a pressão. Ó, vai, agora é 30 segundos. 30 segundos. É trem bala, Jack. É trem bala. Vai lá, Jack. Aí, trem bala. Aí. Na gratina.
20 segundos. 20 segundos. Aí, Jack. É que nem bala. Ó. Vamos torear, mano. 20 segundos. Não deixar na mão do juiz, não. Vamos torear, vamos torear. Aí. Aí. Pega a cabeça, pega a cabeça. Arrosca. Aí. 10 segundos. Attention, please. Bruno da Silva Oliveira, representing Kyoto Brazilian Jiu-Jitsu. Please report to the main table. Bruno da Silva Oliveira, representing Kyoto Brazilian Jiu-Jitsu. Please... Essa é tua, Jack. Boa!